Aqui quem fala é o Vinicius 57, pode me chamar de Vinicius. E hoje nós estamos aqui para fazer a nossa casita de volta. E é isso. Miniscraft. B2 é um mundo, gente. Vocês não vão querer saber. B2. Nem importa o nome. Só tem que excluir o mundo. Se eu tentei esquecer de excluir o mundo. Nós estamos aqui continuando a nossa saga de Miniscraft. Saga não, né? da casa lá. Daí eu vou colocar numa sobrevivência. Nós vai ter que fazer o bloco de quatro. Olha fazendo. Minecraft, terreno para construir o terreno. Aqui a nossa saga é... Cadê a casona? Aqui. E daí, mais seis. Eu ainda fiz aqui coisinhas. Que era pra estar aqui. Cadê esse? E pra cá. Assim, ó. Vazão. Aí, agora nós vem fazendo a nossa segunda parte. Não, isso aqui não. Uma coisa aqui. Achei que ele puxei o inventário, mas que merda. Sem querer puxei o inventário. Desculpa aí, gente. Vai fazer aqui o segundo andar. Ai, vai tomar no cu, mano.
só bugou isso aqui. Vai tomar no cu. Olha, só vou fazendo aqui já uma coisita. Aqui eu vou ter que deixar porque daí nós não consegue. Olha que quebrou assim. Daí nós não consegue subir a escadona. Ó, daí nós não consegue subir a escada. Pai, é o segundo andar. Daí nós já vai fazendo aqui uma coisa pra quando nós vir em segundo andar não cair. Aqui que vem direto pro segundo andar. Daí você vai fazer ali uma fila. Tem que tomar cuidado aqui, ó. Só pra deixar muito mais louco. Se liga que eu vou fazer. É, não pra ficar muito mais louco, mas sim pra ficar bonitinho. Você vai fazer assim. Ó, se liga, ó. Tan, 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 tan. Só deixa eu quebrar aqui. Mano, tinha acabado de colocar o vidro. Aí. Daí aqui, você faz uma coisa pra você não escorregar. Se liga. Pra você não se escorregar. E daí cair na lava e perder seus itens. Oh my god. Ah, esqueci. Você quebra aqui. Cadê aqui? Lava. Que lava. Você coloca aqui cheio de lava. De mãozinha. Você coloca daqui, assim, ó. Assim, você vai colocando. E também, toma cuidado pra não cair em você. Aí, ó. Mas você tá passando direto, tem um negócio assim, ó. Coloca vidrão aqui. Aqui pra cima. E ó. Aí tem que fazer alguma coisa pra você tirar. Imagina ficar lá voando. Ó, caiu até lava. Ó, tá caindo lava. Legal. Quer ver? Tentar ficar... Ô, porra! Olha, ó. Lavita. Agora é só. Como que cai água se ela tá flutuando? É. Daí aqui você faz a mesma coisa. Eu vou fazer um negocinho aqui, ó. Pra lá e ficar bonitão. Assim, ó. Fazendo tipo umas cruzinhas assim, ó. Coloca aí tipo o seu link aqui, ó. O seu canal no YouTube aqui, ó. Calma aí, ó.
Ó, como é que faz o N? Simples, é muito fácil fazer o N. Você vai vir escrever e você vai pegar a placa. E daí você coloca o N. Ali, ni, ni, zi, zi, ó. Aqui, ó. Zoeira, vou tentar fazer assim. Aqui. Daí você vem descendo. Completa aqui. Daí faz assim. Daí vai se apaixonando. Ah, vai na foto. Oh, me besta. Não, seu filho da puta. Coloca aqui. Aí, ó. Oh! É, fica bonito. Oh my god. Pronto. Ah, não vai precisar, não. O que você pode fazer? Tipo, se você não vai precisar, já vai fazendo o kit. Ó, e esse aqui não vou mais precisar. Então, se eu não vou precisar, não vou precisar. Não, vai ser só de 2 andares. Nem lava. Nem isso aqui. Ah, precisava. Depois eu pego. Eu só vou pegar um kitão aqui, ó. Como isso aqui é bem difícil, você vai fazer tudo de diamante. Que antes era bem popular, diamante. Era o negócio mais forte da Terra. E faz uns negocinhos básico também, como tal de ouro. Ó, e faz uma picareta também, né? Que vocês vão precisar. Picareta de ouro. 3 kits. Daí você ainda pega. Você vai ter um kit de tudo. Só precisa de um baú. Vai se apaixonar. Aqui, ó. Baú. Baúzão. Você vem aqui, vai na armadura de novo, meu irmão. Só que aí você vai fazer 2 combinações. Tem 2 que você pode fazer. Ou 3. Pode fazer essa e essa. O véu e... Esse aqui não, porque daí vai ser muito difícil de conseguir. Mas não é que você vai ter que conseguir. É só pegar. Vai. Daí eu só coloco um capacete tudo aqui. Daí eu coloco um quitão aqui. Não, vai se apaixonar, vai. Oh, meu pai, senhor. Ah, pega isso aqui, vai. Mãe, o cara tá bugado, hein, meu irmão. Não, eu não queria vestir. Eu vou ficar feião. Ó, tô feio. E o meu... Será que eu coloco o link de Vinizinho Vampiro? Ó. É, eu vou colocar o link de Vinizinho Vampiro. Ah, pega lá que essa jaqueta aí. Parou? Não. Então não pega. Daí você vai vir aqui no baú. Coloca um baú aqui, porque desse já enfeita. Coloca um baú aqui. Um baú ali. Mais um baú aqui. Coloca um baú aqui. Eu coloquei o baú, abri o baú. Coloca mais um baú aqui e mais um baú aqui. Não, a caixa tonta. Meu Deus, me ajude! Normalmente.
Tu abre a porra do baú. Você coloca aqui, ó. O kit. Aqui embaixo. Um kit de diamante. O outro vai servir com bloco. Você tem que colocar... Não, coloca aqui. E como esse outro vai servir como bloco, então você coloca o baúzão aqui. Pegar uns emojis aí. Vai tomar. Ah, tá. Deixa disponível aí, foda-se. Isso aqui parece a Slendrina. Vamos ver aqui. Uma carta me... Caramba, eu comprava. Uma tacar, hein? Matacar negócio. Tá errado, né? Deixa eu ver esse aqui, ó. Dá um passinho aí, ó. Ah, não, Ned, dá um passinho. Então vai aí, azul. Deixa eu ver o azul. Daí o passinho, meu irmão. Vai assim, ó. Caralho! Meu mano! Esse aqui você vai dar um tchau. Esse aqui você. Ah, tá, quando você quiser fazer, olha, ó, tá ali, mano, tá ali. Ok, nesse vem a manada de novo e completa o kit. Vamos fazer assim. Aí já vai completando aqui o kit mesmo. Coloca aqui tudo mesmo. A espada. Ah, então isso aqui é uma armadura de pedrona. E a picareta que é hipotão. Pegar a primeira de pedra. Aí. Aí tu abre o seu baú. Aí. Daí você já completa seu kitão aqui. Vamos ver completo outro kit. Aqui embaixo. Daí as suas armas. Fica aqui, ó. Pedra com pedra, negócio com negócio, pedra com pedra. Daí você vai fazer o quê? Eu esqueci da espada de ouro. Esqueci também da espada de madeira. Não, madeira eu peguei. É, madeira eu peguei. Eu acho. Eu preciso de uma picareta de madeira. É, mas pode eu já tinha pegado. Coloca aqui, ó. Esqueci da calça de... Meu, esqueci da... Meu, eu sou horrível. Esqueci do negócio de tal.
E a calça de diamante. Não, que calça de diamante? Que é bota de diamante. Nós vamos levar a calça por precaução? Ai, eu esqueci. Ah, vamos pegar aqui o kit completo do ouro, mas eu não peguei quase nada. Vou pegar, vai ser tudo aqui da calça. Aqui, ó. Kit completão aqui do ouro. Vamos lá, vamos ver aqui. A calça e a bota. Vamos trocar aqui de lugar. É isso, eu vou botar ali a calça ali. Eu não sei aqui. Ó, combinou certo. Agora, o diamante. Parana, parana. Esqueci a picareta. Aqui. Ai, esqueci a picareta. Ok, vamos ver aqui. Colete. Ah, mentira, que sobrou isso, mas não uma coisa. Eu sou um doido. Esqueci de capacete de diamante. Que tem negócio. Ai. Deixa. Arruga esse negócio aí. Picaretona. Nós só coloca aqui o que sobrou. Agora nós organiza. Aqui com aqui. Vamos fazer aqui tudo. Aqui com aqui. Aqui com aqui. Aqui com aqui. Aqui, ó. Organizado. Aqui com aqui. Aqui. Organizada, né? É. Agora aqui que é o maior desafio. Aqui com aqui. Sim, aqui com aqui. A bota vem pra cá. Sim. Ok. Organizamos aqui. Daí nós vai vir aqui. Daí nós vai pegar blocão. Nós vai precisar de 1 milhão de blocos. Pra fazer nossa outra casa. Eu tô nem aí, só tô pegando, meu pai. Vidro, pronto. Ó, esses foram o nosso bloco. E a gente, amanhã nós termina, tá? Amanhã eu termino lá não, né? A nossa casita. Amanhã eu que termino, não vocês. Amanhã eu termino isso daqui. Só vamos ver como é que ficou. A madeira organizada. Só esqueci do negócio, né? Mas não é preciso. Daí você pode pegar mesmo. Escadinha concluída. Movimento ilegal com a lava em cima. Fazer a volta, colocar a portita aqui. E agora vem direto pro vídeo acabar aqui. Só vamos explorar um pouquinho aqui as casas dos villagers e vou colocar no sobrevivência. Ah, não, é que não, qual sobrevivência? Hoje. Não, eu não tô gravando. Eu tô gravando, né? Ah, tu. Ainda bem. Vem aqui. Opções. Nem nós vai se tratar. Bicho, meu irmão. Nem vai, tipo. Sobrevivente. Show. Vamos explorar primeiro. Vamos beber água. Vamos. Aqui tem água, meu irmão. Tá aqui dentro do seu banheiro.
Faz aqui, ó. Oi, tem ninguém aí? Cara doida tem não. Ok, vamos lá. Vem pra cá. Esmeralda! Eu vou levar tudo mesmo. Não tem... Vamos fugir que eu sou pobre. Isso aqui você fala de pobre? Essa esquisão que merece falar de pobre. Ah, meu Deus. Eu sei que eu sou rico, mas não tenho mochila. Ai, meu Deus. O que eu vou fazer? Olha, achei uma terra super rara. Vou pegar. Nem veio o bloco também. Ah, vai se catar, vai. Olha, comida. Eu sou bem pobre. Bem rico, quer dizer, né? Ah, por que meu Minecraft tá assim, mano? Aê! Tem alguma coisa de errado. Meu Minecraft nunca foi assim, né? Deixa eu ver uma coisa. Cadê meus vídeos? Tá aqui. Ótimo. Cadê 1 milhão de lives aqui? Ok, vamos ver isso aqui. Faz tempo que eu não vejo mais vídeos. Não vou reclamar. Eu não vou reclamar. Agotei. Quanto deu vida, tá vendo? Vamos ver esse vídeo aqui, vambora, acabou! Mais vídeo aqui pra vocês. E hoje quem fala. Acabou, com a pateta. Cuidado pra inveja não te matar. Você pode morrer mesmo sabendo nadar. Ixi, nem sei cantar essa música. Cala a boca, seu filho da... por que eu falo tanto? Por que eu não te falo? Cala a boca. Tá puto. Vai tá na China. Let's build a tower.
Será que ele já tá aproveitando? Cartão Cat, a TV. Vou trazer esse jogo se ninguém quiser. Ele vai subir a escada, filho da puta. Eu vou quebrar o seu pescoço. Eu te matei, eu vou quebrar o seu pescoço. Pra você não pedir socorro. Lá vai embora, canto Satanás. Agora com Cat as Arif. Cartão Cat vai estar aí, meu irmãozinho. Eu não sei de nada, mas aguente. Vai lá jogar um Sonic, vai, vai. Vai jogar um Sonic. Eu tô arrepiada vendo isso aqui já. Aqui tem medo de um joguinho, né? Seu amiguinho Cartão Cat está vindo. Claro que rolê. Tomou um rolê. O seu senhor Cartão Cat está vindo. Mano, eu ia zoar muito o Cartão Cat. Deixa eu te ver jogando esse jogo. Você não quer comer mais um pouquinho? Não? Qualquer coisa, fica à vontade, tá? Olha só, tem comida dessa aqui. Vai comer mais... que... Não, você não vai fazer essa desfeita. Vai comer mais um pouquinho, sim. E eu não quero nem saber. Aqui não tem essa. Sai daí, demônio. Sai daí, seu filho da puta. Ai, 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 ai. Eu vou jogar Free Fone. Oh my god. Cadê o Free Fone? Aí uma corrida, né? Jogo de terror não, né? Pra tu ficar aí jogando Free Fone. Jogo de corno. Eu também sou corno, mano. Eu já, eu adoro. Nossa, deixa eu ver uma coisa lá também. Eu tô pensando em fazer uma coisa ainda, menina. Ô,
seu merda, eu vou quebrar o teu pescoço. Isso, é melhor assim mesmo. Deixa eu ver lá se já vê algumas coisas lá no Free Phoenix. Ali parece diferente, é que tem uma atualizações. Ficou assim, não sei como o cara já conseguiu essa tela se tá ao vivo. Ou será que essa é uma placa de Disney? Tá ao vivo. Ai, meu pescoço, ó. Darino. Darino no pátio. Pátio, pátio. Aqui. Aqui. Uau, pátio, pátio, pátio. Vai pra minha rotina. Ai, como que eu já fraldinha? Essa gatinha insolente. Vai usar fraldinha na guilhotina. Aí. Ah, vai ter que pegar, vai ter que comprar. Como é que vai ser? Você tem que pegar 30 chapéus para conseguir. Tem que comprar. Ó, ó, ó. Ai, eu quebrei. Já quebrei o meu gente. Ai, dói em mim. Lojotki. Apaguei o ha! Ha! Quem tá assistindo agora, que vai ser ninguém mesmo, né? Tá vendo isso daqui? Vai ter que... Faz 7 login. Você vai conseguir. Só faz isso ontem. Ah, se não vai pegar, tá bom. Vai pegar o time se for. Ah, tô no pé. Ah, vai ficar assim agora? Ah, errei, ó. Bocotado. Meu nome é embaçado. Tem nada, recarrega um diamante, troca itens, troca montanha, nada aqui pra mim que seja útil, tá esse negócio aqui, vamos lá, vem pra cá, pega aqui, não precisa sempre vir pegar tudo, vem pra cá, é pra guilhotina. O que temos aqui? Ah, tá. Não precisa, não, já. E temos aqui o sucesso. Faz uns 50 reais. O que tem aqui? É coisa nova? Não, tô mais. Aqui não. Ok. Essa skin que eu já consegui. Comprado. Que comprado? Que, meu irmão? E na kit comprar não. Eu tenho umas coisas compradas, mas isso aqui eu ganhei, ó. Nem sei como. Zai,
Só vim pra resgatar coisa. Coloca, jogo de terror e pig. Que pau tá perigoso. Eu vou ser porco, vou te matar. É pra guilhotina, filha da puta. Jogo de terror. Pig. Se quiser começar com algo básico, pega o... Esse aqui que não... Nem esse aqui. Esse aqui é de Roblox. Conhece Roblox? Não pedi Vanan 2. Disse Pig. Não em Vanan 2. Oh, olha o que você pode ligar pra Pig, pro Sonic Red, pro Hello Neighbor, pro Balde, pra Scary Teacher, pro Ice Queen. Ó, tanã, tanã, tanã. Que isso? Tanã, tanã, tanã. Cadê? Aqui, ó, a nossa amiguita. Cadê? Não, mentira. Não, cadê? Gente, vocês estão vendo alguma coisa que aparece isso aqui, ó? Eu tenho o Hello Neighbor, só em Red, o Balde, tal. Eu tô. Mas aqui apareceu o meu personagem Roblox. E também eu disse jogo de terror. Ah, não! Será que eu pego esse? Ego. Ai, puta. Ego. Ai, puta. Ego. Ai, puta. Ah, vai tomar. Tá bom, vou excluir esse Pokémon. Meu nome é Pokémon Go. Eu disse o quê, filha da puta? Posso baixar o Jinxon agora? Então eu fui esse Jinxon, M, Knife, Fock, Doin. Que tu quer? Esse jogo? Nem se Deus quisesse, meu irmão. Você não vai pegar meu joguito, não. Deixa eu ver uma coisa aqui. Ah, o jogo Super Mario e tal. Era muitas épocas lembrando o nosso jogo do Tixon. Ai, eu sou meio calmo, né? Ai, meu Deus. Vai, YouTube! Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. E tchau.